Fala galera, hoje estamos aqui em Faro, em Portugal, e nesse vídeo você vai ver o que fazer em um dia e meio. Vamos aí! E esse é o nosso café da manhã, cappuccino com chantilly e suco de laranja, pertinho da praia. Suco de laranja, 2 euros, e o café, 3 euros. E essa aqui é a rua de Faro, do ladinho da praia, dia de sol. Vamos comprar uns coquetéis e descer pra praia já. Isso aqui é meu sonho um dia, de ter um camper van e viajar pelo mundo. Olha que da hora, estacionamento. Essa viagem não saiu como planejado, tá? Tínhamos que fazer o teste de PCR. Pensamos que podia fazer no mesmo dia, mas não, tinha que ser 24 horas antes, tinha que pagar 130 euros. E assim que já foi um desastre. Queríamos ir até a caverna de Penagil para alugar um carro, 240 euros. Assim que estamos aqui em Faro só para beber, para esperar o próximo voo. E aí já vamos para casa também. E é isso, vamos dar uma volta aqui. E vamos aí, galera. E vamos fazer um tour de barco para conhecer o Parque Natural da Ria Formosa, que fica uma horinha aqui de Faro. E assim partimos. Esse é o Parque Rio Formosa. Como se fosse um mango com 1,5 metros de profundidade. Temos uma das maiores nidificações da Europa, nesta gaivota, é aqui na Ilha Deserta. Que é... E logo ali é a cidade velha de Faro, onde tudo começou. Galera, chegamos ao final desse vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Não esqueça de dar um like, comenta aí e até a próxima.